João Paulo. Bola pro Denilson. Olha o Denilson acelerando ali pelo meio. Ele vai bem. Denilson bateu! Gol! Que golaço! Que golaço do atacante do Guarani, Denilson! Um dos gols mais bonitos do Campeonato Brasileiro, do futebol brasileiro, hein? Que golaço do Denilson. Arrancou com a perna direita, jogou para a esquerda, puxou novamente com a direita e soltou a perna. Mandou a bola na gaveta. Mas nem se tivesse o Jailson e mais dois goleiros lá, impediria o gol do Guarani. Uma finalização do Paraná Clube. Volta aí o Guarani com o Denilson. Limpou bem, arriscou. Denilson, que golaço! Gol! É de Denilson, é do Guarani! Que golaço fez o Denilson aqui em Araraquara! Olha ele aonde ele acertou esse chute! Saiu um foguete! Um pro Guarani, 0 para o Paraná Clube, Renato Leal. Bola curta na direção do Alexandre, tomou o Guarani. Tem espaço o Denilson lá pela direita. Fabinho já vem aqui de centroavante, Felipe também fecha. Denilson balançou, levou para o fundo, cruzamento, olha o Fabinho! É o famoso meio gol do Denilson, Renato Leal. Olha, se puder colocar aí dois terços, também não vai fazer falta nenhuma. Se passar, viu, de metade também não tem problema. Não tem, cara, nenhum problema. Chiquinho, bola no Denilson. Girou, fez boa finta, boa jogada do Denilson, leva lá para dentro. Arrumou para bater, pé esquerdo, Gilvan! Um foguete do Denilson, a bela defesa do Gilvan. Olha que pancada pegou o Denilson, ó. Pé canhoto, bateu bem. 50 passes errados do Mojimirim contra 25 da Portuguesa. Olha a escapada do Denilson, bom lance lá pela direita, caiu, derrubado pelo Domingos. Chegou para fazer o domínio Maizena, já se projeta para o apoio, lançou para a área, Denilson fez a parede, protegeu, jogou atrás, olha a chegada. Denilson, linha de fundo, condições de jogo, vai Denilson, invade a grande área, toca no meio, gol! Lance todo ele criado pelo Denilson, que invadiu a grande área, se livrou de dois marcadores e fez um passe milimétrico. Ajeitaram de cabeça o Denilson. Tenta jogar individual, ganhou. Ajeitou. Aí o Juntinho levantou na área, a bola passou. Tem a chance ainda, o cruzamento pelo alto, Denilson! Gol! Denilson, tudo igual em Abu Dhabi. Agora um pro Mazembe, um também pro Pohan Steelers. O Urânio, um potencial imenso para crescer na nossa série. Olha o Denilson, recebeu posição legal, invadiu a área, vai marcar! Gol! Denilson marcou o segundo gol dele no jogo. E a virada do Pohan Steelers para cima do Mazembe. Dois gols brasileiros, os dois gols do Denilson. Fever.
said just keep it coming. You're gonna find out, baby, I'm one in a million. Denilson dominou, toque pro meio. Aí o Dairo na frente para Denilson. Gol! Denilson de pé direito. A festa agora é do Guarani. Botou no cantinho direito. Vibra muito Denilson. Sobra com o Lucas. Abre o jogo lá pro Denilson, já marcado pelo Santiago. Denilson é esperto na velocidade, deixou ele para trás. Um bolão pro Fabinho fazer o primeiro para fora! Grande lance do Denilson. Olha a bola que ele mete pro Fabinho para fazer o gol. A cada dois vai ter que ganhar um. 50%. Lá vem o Guarani na arrancada do Denilson, partiu para cima. Boa finta, o Felipe tá livre, a bola é pro Felipe! Gol! Jogadaça do Denilson. Deixou o Rogério pra trás. Cruzou. Que jogão, hein? E agora? Recebendo o Denilson. Saindo da marcação, tocando ótima bola pelo meio. A chegada boa do Corrancino. De toda essa correria. E lá vem o Guarani. Denilson, cabe o chute pro terceiro. No travessão. Tá tudo igual em Araraquara. O Denilson bate, ela toca no travessão. O Marquinhos, contra-ataque nasce pela direita. A inversão é pro Denilson aqui do lado esquerdo. Dominou a bola com categoria. Limpou bem, bateu pro gol. Começou o lance bonito aí já na matada de bola do Denilson. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty. And I may break your heart, but I don't really think there's anybody as bomb as me. So you can take this chance in the end, everybody's gonna be wondering how you deal. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. Tell me, baby, before I love and leave you. They call me heartbreaker.
not you get it all together, then it's fine as keepers and losers weavers. See, I'm not trying to lead you on. No, I'm only trying to keep it real. You might say this is ludicrous, but tie your cruise, tell her how you feel. Hey, and I know karma's gonna get me back for being so cold. Hey, not to be bad, move, I'm going to be bad and bad to the bone. Hey, if you fall for me, I'm only gonna tear you apart. Hey, don't you from the start. Hey, I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. I'm only gonna break, break your, break, break your heart. Whoa, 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 whoa. Ele ameaçou meter a bola para a corrida do Denilson, tocou no Felipe. Agora para a corrida do Denilson. Bola boa, Denilson invadiu a área. Ficou sem ângulo para o chute. Se arruma, Felipe está pedindo. Denilson vai para a jogada, puxa no pé esquerdo, bate, Andrei! Pancada do Denilson de pé canhoto ali, ó. Puxou, cortou o Rogério, aí abriu para bater. Também o americano e o Asa que estavam ali à frente na tabela de classificação. Vem o Guarani, olha a jogada do Denilson. Bom chute do Denilson, o capitão do Guarani, experiente jogador, olha só. Forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner. E hoje nós tínhamos que honrar o trabalho! E nós honramos! Porque Deus nos capacitou! Então vamos orar e agradecer!